E hoje ouviremos Dona Nena falando sobre leis morais ontem, hoje e sempre. A Valquíria falou exatamente, eu vejo uma noite muito especial. Noites nesta primeira semana do mês de outubro, nós comemorávamos com a companhia do nosso Chico, a casa cheia, e ele sempre fazia questão de ser exatamente em outubro, para comemorar o mês de Kardec. Então, é uma noite especial. E fomos buscar alguma coisa sobre ele, mas também que fosse de momento, porque nós temos observado, por exemplo, nas mesas redondas, quantas perguntas chegam procurando saber o que os espíritos dizem desse momento tão difícil que estamos atravessando. Realmente são tempos diferentes. Talvez a juventude, que agora está com 14, 15, 20 anos, até 30 anos, não se dê conta disto. Mas os tempos estão difíceis. Quanta violência, quanto crime, como é diferente. Então, quando eles perguntam o que Kardec, o que é que os espíritos perguntam, a religião dos espíritos, é pergunta que se faz necessário mais tempo para dar explicação do que numa mesa redonda, que nós temos que dar oportunidade a muitas pessoas perguntarem. Então fomos pesquisar. E como nós dissemos há pouco lá embaixo, a codificação é tão importante. Meu Deus, pesquisar o Evangelho, não é ler o Evangelho, pesquisar a codificação, o livro dos Espíritos, o livro dos médiuns. Hoje todo mundo quer ser médium, e somos todos, mas querem receber os Espíritos. Para dizer o quê? Que os Espíritos muitas vezes não podem falar como nós queremos ouvir. Qual é a causa deste problema? Então nós fomos buscar no livro dos Espíritos alguma coisa que pudéssemos responder com mais cuidado. Para surpresa minha, a gente não costuma dar muita atenção ao prefácio dos livros, mas o prefácio do livro dos Espíritos é que nos alertaram. Vamos ver, eu procurei trazer esse prefácio, uns itens só, porque ele é imenso. Quando as crenças espíritas se houverem vulgarizado, quando estiverem aceitas pelas massas humanas, isso na época que o Livro dos Espíritos foi lançado, e a julgar pela rapidez que se propagam, o Espiritismo é muito novo, realmente tomou um impulso muito grande perto de outras religiões tão antigas. Ele é novo. Esse tempo não vem longe. Com ela se dará o que tem acontecido a todas as ideias novas, que não encontrando oposição, os sábios se renderão à evidência. Lá chegarão individualmente pela força das coisas, do sofrimento. O Livro dos Espíritos, introdução ao estudo da doutrina espírita. E a gente observa que realmente é exatamente o que está acontecendo. Porque no início, quando foi lançado o Livro dos Espíritos,
A França estava em convulsão, a queda da Bastilha, o que imperava era o catolicismo. A Inquisição dominava, interligada com a política, tanto que as obras de Kardec depois foram queimadas em Barcelona, no auto de fé. Então, exatamente era uma ideia nova, mas ela se estendeu. E a pessoa, por que era uma ideia nova? Porque no livro dos Espíritos, a ideia nova era que os mortos podiam conversar. A Igreja Católica não permitia que se houvesse a mensagem dos mortos. E o livro dos Espíritos deveria ter sido chamado Religião dos Espíritos. Mas, se assim fosse, ele não teria sido editado. Que editor editaria a Religião dos Espíritos? Ele iria para a Inquisição. Então, saiu o livro dos Espíritos, que depois Emmanuel tem um livro através da psicografia de Chico, Religião dos Espíritos. E Emmanuel estava presente na codificação. Então, nós vemos como tudo estava preparado. Mas o importante é que a ideia veio e o Espiritismo é bastante novo. Então, parece que as pessoas não sentiram que o tempo passou e que, como diz aqui no prefácio, a gente precisa estudar em linhas. Isso passa. Qual será depois a outra época que há de vir? Que a religião espírita é religião, ciência e filosofia. Então, esta época, hoje, quem combate o espiritismo é quem muitas vezes não o conhece, ou outra religião que lhe convém. Mas os estudiosos, aqueles mais inteligentes que não vivem de doutrina, mas vivem, sim, na verdade, procuram estudar. Então, vejamos. Vem a outra fase. E como os espíritos o afirmavam, a fase da curiosidade passou. E já vivemos um segundo período. Mas ainda não passou totalmente. Aquele que não conhece a doutrina, que é muito nova, entende que o Espiritismo é falar com os mortos. Ora, para falar com os mortos, a gente não precisava reencarnar. Ou precisava? Ficava lá e nós conversávamos com nossos pais, com nossos avós, com nossos filhos. Nós reencarnamos para falar com os vivos, muito mais do que para falar com os mortos. Agora, isso não independe de que se fale também, porque está o processo da mediunidade. O segundo período é da filosofia. O terceiro, que já começará um pouco, e será o da sua aplicação, a reforma da humanidade. Isso está na Viagem Espírita do livro de 1862, também no prefácio. A Revista Espírita é um tesouro. É também constituída dos ensinamentos de Kardec. Muito bem. É o período da filosofia. E o que é a filosofia espírita? E nós chegamos lá. É entender realmente o que está acontecendo na sociedade, é estudarmos uns com os outros. E nós fomos buscar alguma coisa a mais. Quando Jesus
entendiam na época e que muitas vezes hoje também nós não entendemos. Por exemplo, as parábolas. Quando ele fala da figueira estéril e quer que a figueira produza figos, mas se ela era estéril, como é que poderia produzir figos? Ele já está falando exatamente do processo da humanidade, que nós não podemos absolutamente estarmos reencarnados e sermos como uma figueira estéril aqui na sociedade. E muita gente está na sociedade estéril, reencarna para não produzir nada. É uma carga pesada aos outros. E nós vemos que aqui na sociedade atual, isso está acontecendo muito. E a gente diz, meu Deus, mas por que isto? Por que uns reencarnam para ser sanguessuga dos outros? É exatamente esta parábola da figueira amaldiçoada por Jesus, que é uma palavra pedazada, a maldição. Jesus não deve ter amaldiçoado, às vezes erros de tradução, mas ele queria mostrar à humanidade que se nós somos aqui plantados como uma árvore, nós temos que produzir alguma coisa. Alguma coisa que seja útil aos outros. E como vai se fazer isso? Hoje eu vi uma dependência muito grande de criaturas que muitas vezes não trabalham, estão realmente vivendo à custa de outros povos sacrificados. E as perguntas de mesa redonda, muitas chegam assim. E aonde nós fomos procurar responder e ver alguma coisa que nós pudéssemos sentir isto? Porque a época da filosofia, as pessoas não se detêm. Elas estão muito no eu. Eu quero, eu sou, eu posso, eu faço, eu tenho direitos. Numa dessas noites memoráveis, perguntaram ao Chico, mas e os direitos humanos? E o Chico respondeu, realmente, todos temos que ver os direitos humanos, mas e os humanos direitos? O Chico respondeu, só isso. Sim, porque às vezes você vê o direito humano que eu tenho, mas eu estou sendo uma carga pesada a alguém que trabalha por mim, alguém que faz o que eu não faço. Isso é filosofia pura. E sabe onde está muito clara esta filosofia? E que a gente quase não estuda? Lê, mas não estuda, só lê. É nas leis morais. As leis morais é um código de sociedade. Que pena que esses deputados, esses políticos, não conheçam as leis morais profundamente. Elas são lindas, e todos, mas nós não podíamos falar aqui tudo sobre as leis morais, mas vale a pena estudar uma a uma e relacionar as leis morais com o nosso momento atual. Por exemplo, a lei de liberdade. Mas eu tenho o direito, todos temos o direito à liberdade, mas a nossa liberdade termina onde começa a sua. A lei de liberdade, hoje, uma criança pede a lei de liberdade. Que direito tem a pedir a lei da liberdade se ainda ela é sustentada pelos pais, pela própria sociedade, muitas vezes? Então,
liberdade, tem os seus direitos, claro que sim. Mas onde está a justiça que nos dá tanto direito? A justiça humana. E os humanos direitos? Esse que realmente Jesus nos disse. Estão nas leis morais. Vamos estudar alguma lei moral. A lei da justiça, por exemplo. Será que a lei da justiça se faz realmente como ela aqui na Terra deveria ser executada se nós entendêssemos esta filosofia divina? Se somos todos filhos de Deus e que chegamos à Terra pela oportunidade da reencarnação, quem é a justiça? É a dos homens aqui. E nós clamamos por justiça. Mas ela tem que ser uma justiça que dê direitos a todos os humanos. E de que maneira isso se faz? Então, a gente observa que até as nossas leis são muitas vezes obsoletas. Por quê? A pessoa não olha a sociedade por esse prisma da figueira. Exatamente. Nós não podemos ser estéril. Nós temos que produzir e produzir bem, sem lesar o nosso semelhante. Isso é justiça. Agora, quando a justiça que a pessoa mata, saqueia, rouba, e às vezes um adolescente, o que se faz com esse adolescente? Por que ele faz isto? Será que ele entendeu que a justiça deve a ele alguma coisa? E deve. Deve muito. A educação. Se nós tivéssemos a educação para entender isso, este adolescente teria as oportunidades necessárias para não precisar fazer isto. E muitas vezes a própria saúde, tão debilitada aqui no nosso país, estudar, porque esse adolescente pode ser um doente com esta violência tão grande que existe. E todo dia uma criança foi morta pelo pai, ou um adolescente matou pai e mãe para ficar com o dinheiro. Então, meu Deus, o que vai se fazer? Nós temos que estudar a lei de uma justiça humana, com humanos direitos, para que todos nós possamos viver melhor. Essa é uma lei moral que se aplica hoje. Lei de liberdade. Só tem liberdade quem pode fazer uso dela, que trabalha, que sustenta. Eu não tenho a liberdade de entrar, não posso ter na sua casa para tomar o que é seu, tomar o seu carro, não devo ter. Então, a lei da liberdade, a lei da justiça, vamos ver mais alguma. Aqui está uma tão importante, a lei da adoração. A lei da adoração se aplica exatamente nas religiões onde se adoram imagens e tudo. Mas hoje, a lei de adoração se aplica a nós mesmos. É uma coisa incrível como somos narcisistas. Eu sou a melhor. Eu posso, porque eu tenho direitos. É um narcisismo espiritual. Nós nos adoramos. E como nos adoramos? Se tem o direito de tudo hoje. Até é mais pecaminoso adorar uma imagem do que
continuamos adorando se não vemos o nosso semelhante? Então, essa lei de adoração é uma lei tão profunda que merece também ser estudada profundamente. Porque nós adorávamos medalhas, estátuas, mas o homem hoje se adora. É impressionante, eu sou melhor que você. O homem hoje, ele se adora de tal maneira que ele vive de prazer e acha que tem direito ao prazer. Por exemplo, ele vive num prazer desenfreado da sociedade. É claro que todos nós temos o direito, mas às vezes a pessoa não percebe o quanto ela agride e se agride a própria natureza com o prazer. Vive na droga. O que é a droga? O prazer. A própria droga do álcool, do fumo, da bebida e as outras mais perniciosas. E que nós vamos levar para o túmulo e formos depois dependentes desta droga, um sofrimento tremendo. É a do prazer. A droga, por exemplo, o prazer da beleza. Claro que nós temos que nos arrumar. Seria horrível eu vir hoje falar com você com a roupa que eu ando em casa. Claro que eu não estou vestida assim em casa. E que eu cortei o cabelo para falar com vocês. Então, a lei, isso daí é importante, eu tenho que me arrumar. Mas até onde vai a lei do prazer? Não se conformar com o próprio corpo, porque eu quero ter outro corpo, outra feição, viram monstros. É uma coisa absurda. Então, exatamente a lei da adoração, nós estamos nos adorando a nós mesmos. Temos o direito a esse prazer, mas que equilíbrio, que ninguém está satisfeito com aquilo que é, com aquilo que pode e que deve fazer. Quero, se sou homem agora, quero ser mulher, se sou mulher, quero ser homem, se sou, tenho o rosto assim, quero por mais, quero ficar maior. Não é possível, é realmente um narcisismo tremendo. Fazia menos mal adorar a imagem do que se adorar a si próprio. Nós estamos leis morais nesta fase. Mais uma, tem muitas, mas o tempo não vai dar. Mais uma, nesta lei de sociedade e de religiões, por exemplo, na lei de sociedade, quantas religiões proliferaram? A gente vê que muitas. Mas religiões que a religião religa o homem a Deus. Mas há muitas religiões que religam o homem ao dinheiro. E Jesus disse: não se pode servir a Deus e a mamon. Está no Evangelho. Exatamente no Evangelho. Como uma religião pode viver saqueando o povo? Quando se fala que Jesus nasceu em Jerusalém, e eu fui há uns 30 e poucos anos a Jerusalém, eu fiquei horrorizada e vi na rua que vai aonde está a imagem de caixão morto, que era do Calvário, de um lado a igreja cristã vendendo imagens e medalhinhas, do outro os muçulmanos e os judeus vendendo também os seus propósitos. E no meio, um fotógrafo alugando uma cruz em que um turista carrega a cruz, simulando a de Jesus, fotografando para levar de recordação. Tudo pago. Eu não era espírita.
Mas eu imaginei, será que isso está certo? Será que a lei de sociedade faz com que as religiões sejam isto? Se uma religião, uma pessoa inteligente, alguém pede isto, como dizendo, se você tem dinheiro ainda mais, você vai receber mais do mundo espiritual. Isso é um absurdo. Por quê? Por que você não tem dinheiro? Olha, então, amigo, as pessoas não entendem a filosofia que é uma religião. A filosofia, agora, como diz Kardec, que a doutrina espírita é esta, não precisa chamar o espírito. Eu brincava outro dia com um companheiro, deixa ele falar. Quando ele estiver falando, ele vai contar o que ele é. Porque o peixe morre pela boca. Ele fala exatamente, e você vê se ele é narcisista e o que ele é. Chico Xavier ouvia mais do que falava. E quando ele não podia falar, tinha aquela palavrinha do que beleza, meu filho. Porque ele já tinha visto o diagnóstico do que a pessoa era. Então, exatamente, é isto. A doutrina espírita é linda, filosofia. Livro dos Espíritos tem capítulo imenso, muitas leis, e a gente fica impressionado e se as aplica a nós mesmos. É exatamente isto. Não precisa ficar procurando um mentor. Será que eu posso? Será que eu devo? Aonde se aplica isto? Poder eu posso. Mas, como diz Paulo, nem tudo me convém. Nós podemos fazer tudo, mas nós temos um reajuste. Então, a resposta da nossa sociedade atual. Sim, nós estamos colhendo o que plantamos, mas até onde nós vamos continuar sendo figueiras estéreis? Vivendo tudo, chamando o mundo espiritual para resolver os nossos problemas. Ele pode nos ajudar, mas nós temos que caminhar. A oportunidade é esta, estamos vivos. Enquanto estivermos vivos aqui na Terra, porque vivos nós vamos continuar. E estas leis todas de justiça, de sociedade espiritual, que lá também tem, vão ser melhores aplicadas. Vocês já pensaram que no mundo espiritual a aplicação destas leis se faz muito melhor? As leis aqui na Terra são aplicadas pelos políticos, pelos, naturalmente, por aqueles que fazem as leis. Mas começa mal. Por exemplo, quando se dá a um garoto tão novo para votar, que ainda não sabe de nada, como ele vai escolher um mandatário? Muitas vezes é revoltado com os pais, não gosta de ninguém da família, acha que todo mundo lhe deve. Será que ele está preparado para escolher? Não. E cada vez procurando mais eleitores. Eleitores que não sabem discernir. No mundo espiritual, estas criaturas que lá dirige o mundo espiritual, nós, quando vamos para lá, nós vamos ser examinados. E aqueles são melhores legisladores da
das leis de Deus, do que nós temos aqui na terra da lei dos homens. É por isso que a lei de sociedade é fantástica, da sociedade terrestre, mas ela continua lá em cima, porque nós continuamos vivos. Só que os legisladores da terra fazem para uso próprio, como essa, cada vez menor. Votem, não importa que tenha ficha suja, votem, eu preciso me eleger. Lá não, quem pode examinar-nos é quem tem direito, é devolução, porque nós continuamos vivos, graças a Deus. É o problema da figueira, nós estamos plantados na terra, e é por isso que nós temos que dar frutos. De alguma maneira temos que dar frutos, até poder. Se o corpo não aguenta e a mente é boa, vamos oferecer alguma coisa. Se ao contrário a mente não é boa, faça crochê, faça tricô, pinte, faça qualquer coisa, lave panela, varra o chão, mas não viva de prazer, porque o prazer é bom, mas tem um preço. Quanto mais prazer a gente tem, mais responsabilidade adquire. Então, para terminarmos, que vocês já devem estar cansados de mim, nós vamos ver uma mensagem de André Luiz, que é quase fala o que falou Emmanuel em Palavras de Vida Eterna, que Valquíria abriu ao acaso. Vocês veem como é lindo. É por isso que eu digo, estudem a codificação, porque ela tem tanta coisa boa que pode nos oferecer. Vamos ler essa mensagem. Espiritismo é de André Luiz, claro, recebida pelo Chico. Espiritismo não é apenas o consolador da terra, é o renovador do eu. Não constitui somente a iluminação das massas, é a lâmpada acesa no coração do homem. Não é simplesmente a boa nova no espírito popular, é a nova mensagem da redenção para o indivíduo. Não é apenas a fonte miraculosa da graça, é o campo do esforço próprio. Não é somente a técnica da salvação para todos, é o processo da solução exata aos problemas de cada um. Não se resume ao palácio de princípios sublimes no corpo cíclope de séculos. É a casa do trabalho regenerador para cada dia. Não representa simplesmente a única poderosa impulsionando, a usina poderosa impulsionando a ascensão coletiva, é o motor destinado à elevação moral. É exatamente. Não adianta ser a pastora de um grupo e não conhecer suas ovelhas. Não está circunscrito ao santuário da esperança reconfortante. É a esfera do serviço ativo, da nossa redenção individual no supremo bem. Espiritismo, pois, que não santifique o homem, não pode ser uma atividade respeitável. Não santifique o homem, pode ser uma atividade respeitável, mas não edificará no mundo o reino de Deus. André Luiz, veja isto, o
espiritismo, pois, que não santifique o homem, pode ser uma atividade respeitável. Porque o que nós vemos, muitas vezes, as pessoas passam no espiritismo procurando o defeito dos outros espíritas que passaram por ele, mas não se santificam, não fazem nada. Então, o espiritismo é muito mais do que aquilo, porque quando Jesus disse que o maior chaga da humanidade é o egoísmo, e é o egoísmo do ser humano, é o eu. Então, muitas vezes, quando a pessoa pergunta isso que nós estamos atravessando, é um estudo. Vamos estudar a luz do espiritismo e a gente vai ver aonde pode ajudar e se ajudar. Eu agradeço a vocês, noites como esta, porque hoje vocês, por exemplo, para eu falar, eu tive que voltar a ler o prefácio do Livro dos Espíritos. Eu agradeço porque eu fui olhar outra vez alguma coisa sobre a figueira. Por que Jesus falou sobre a figueira? Como podia dar figos se ela não era realmente, ela estéril? Ninguém pode ser estéril. Ninguém. Então, agradeço a vocês que me fizeram estudar. Nós te agradecemos, Mestre Amado, por mais esta oportunidade de estarmos aqui reunidos na casa, homenageando Kardec, que codificou a doutrina espírita, nos trazendo tantos ensinamentos, nos trazendo a possibilidade do aprendizado e do crescimento, na medida que vamos tomando consciência da necessidade do estudo e do trabalho, aplicando na prática os ensinamentos de Jesus, como também trouxe na nossa palestra do Lumina, falando das leis morais. Se cada um de nós tivermos nos nossos corações e na nossa mente, no nosso raciocínio, todas essas palavras, com certeza conseguiremos construir um mundo melhor. Nós lembramos, Mestre Amado, e agradecemos a oportunidade de termos conosco na casa a certeza dos benfeitores espirituais nos acompanhando em todos os trabalhos da casa. Lembramos de todos aqueles colaboradores que no início da casa, em especial, aquele que todos conheceram, Francisco Galves, que junto com Nena Galves construíram esta casa, o Centro Espírita União, que abriga, que acolhe, que consola, que ensina a todos aqueles que vêm buscar toda essa sabedoria de Jesus, Mestre Amado, e de Kardec, nos trazendo tanto ensinamento que tanta falta nos faz hoje para colocá-los em prática. Que possamos, Mestre, agradecer, elevando os nossos pensamentos de gratidão a todos aqueles que colaboraram, e te pedimos que todos possam receber, principalmente os dirigentes, de cada trabalho da nossa casa, a lucidez, o raciocínio lógico dentro da doutrina codificada por Kardec, e que possamos aplicá-las cada dia mais, sendo caridosos, amorosos, com lucidez de raciocínio nas nossas decisões, vencendo os obstáculos, desfazendo muitos desafetos,
que às vezes vem do passado, mas muitas vezes nós acabamos criando novos desafetos que a gente possa desfazê-los através do amor, da vontade, que a sua luz mesmo permaneça em nossos corações, dando lucidez à nossa mente hoje e sempre, que assim seja.